Santuário Histórico de Nossa Senhora Aparecida, capital Mariana da Fé. São 3 horas da tarde. O Brasil reza, pedindo as bênçãos do Senhor e se consagra a Nossa Senhora Aparecida. A Mãe nos reúne em sua casa e somos acolhidos neste amor maternal. Queria acolher a vocês que estão aqui no Santuário Nossa Senhora Aparecida, Santuário Histórico de Nossa Senhora Aparecida, e um abraço muito fraterno àquelas pessoas que rezam de casa através da TV Aparecida, nos aplicativos, o nosso abraço e o nosso carinho a vocês que acompanham esta oração da tarde junto conosco que estamos aqui no Santuário. É uma boa tarde aos queridos devotos e peregrinos aqui presentes. Nossa saudação fraterna, amiga, você também que está acompanhando de longe. Unidos em Cristo com Maria, temos um momento especial de oração, hora da graça de Deus para todo o povo. No encontro com Jesus Eucarístico, queremos deixar o Senhor falar no nosso coração, alimentar-nos com a sua força e nos dar a alegria que nasce da fé, da vida em fraternidade. Quem se encontra com Jesus, encontra-se com Maria, mulher eucarística, que continua a nos oferecer o seu divino Filho. Com Maria, a quem faremos nossa consagração, aproximemo-nos da fonte eterna de amor e salvação, pois ela nos leva à comunidade a Jesus. Vamos cantar o nosso cântico para fazer a exposição do Santíssimo Sacramento aqui no altar de Nossa Senhora. Te adoro, hóstia divina, eu te adoro, hóstia de amor, és dos fortes a doçura, és dos fracos o vigor. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Com Santo Afonso Maria de Ligório, o doutor da Igreja, o grande apaixonado por Maria e pela Eucaristia, vamos rezar. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite nesse sacramento da Eucaristia. Cheio de misericórdia e de amor, esperais, chamais e acolheis a todos os que vêm visitar-vos. Nós cremos que estais realmente presente no sacramento do altar. Nós vos adoramos e vos damos graças por todos os dons que nos destes, especialmente pela entrega que fizeste de vós mesmos neste sacramento, por nos terdes dado como protetora Maria, vossa Mãe. Nós vos agradecemos, Senhor, por nos teres convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença sempre continuada em nosso meio, pela Santa Eucaristia. Por isso desejamos também amar-vos com toda a inteligência e com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos com esta visita adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença neste sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento. Senhor, tende piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. Queremos também, nesse momento, vos pedir perdão por não reconhecermos, não amarmos e respeitarmos a vossa presença no coração e na vida de cada irmão e irmã, especialmente nos mais pobres e abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor
de respeito e atenção ao próximo, no qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração misericordioso nossa vontade, nossos sentimentos, nossa vida, para que sejamos vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor. Por isso, ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Senhor, que ao receber-vos na sagrada comunhão, possamos comungar também vossas atitudes de amor, de misericórdia, de bondade e de respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança em vós, especialmente nos momentos de angústias, sofrimento e dor, na certeza de que vós estáis presente bem junto de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. Que unidos a vós, ó Jesus, sobre a proteção de vossa e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes em nossa fé cristã, comprometidos com a justiça, a solidariedade e a paz. Ficai conosco, Senhor, para que o nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor, nós depositamos nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração, cheio de amor e confiança, na certeza que o Senhor os acolhe e atende. Senhor, acolhei nossa oração sincera, e fazei de nós um sinal de vosso amor e de vossa bondade para com todos. Nesse momento, você também que está aqui no santuário, coloque nas mãos de Jesus a sua oração, os seus pedidos. E você que nos acompanha pela TV Aparecida, pelos meios de comunicação, também faça o seu ato de agradecimento por seus pedidos a Jesus sacramentado. E você que está longe, entre em contato conosco pelo telefone 0300-210-1210 e reze conosco essa visita ao Santíssimo e a consagração a Nossa Senhora. Em Jesus vivemos, nos movemos, existimos e somos. Esta é a hora da bênção. Nossos olhos veem o pão da vida sobre o altar. A Eucaristia é o maior de todas as bênçãos, porque é a grande ação de graças ao Pai dos homens unidos em Cristo, e é a grande bênção que transborda a sua bondade para nós. Com esses pensamentos, vamos cantar o cântico tão sublime sacramento, pedindo a bênção de Jesus sacramentado.
do céu lhes destes o pão que contém todo o sabor. Oremos, Senhor Jesus Cristo, nesse admirável sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Deus vos abençoe e vos guarde, que Ele vos ilumine com a luz da sua face e vos seja favorável, que Ele vos mostre o seu rosto e traga a paz, que Ele vos dê saúde da alma e do corpo. Nosso Senhor Jesus Cristo, esteja perto de nós para nos defender, esteja em nossos corações para nos conservar. Que Ele seja o nosso guia para nos conduzir, que Ele nos acompanhe para nos guardar. Olhe por nós e sobre nós derrame a sua bênção. Uma salva de palmas para Jesus sacramentado. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. E agora Jesus retorna ao Sacrário, onde Ele espera sua visita lá no Sacrário, para você rezar e pedir a Ele que continue presente no nosso meio. Enquanto Jesus é recolhido, cantemos. Bendito, louvado seja, bendito, louvado seja, ó Santíssimo Sacramento, ó Santíssimo Sacramento. Podemos ficar assentados, vamos ouvir a mensagem missionária com o Padre Alberto Pascotto. Caro irmão Mário, ministros da Sagrada Comunhão, meu irmão, minha irmã, presente aqui na Basílica Histórica de Nossa Senhora Aparecida. Saúdo você também, que está rezando conosco desde a sua casa, às vezes nos hospitais, nas casas religiosas, nas comunidades, nas casas de repouso, enfim, todos vocês, principalmente aqueles que estão sofrendo. Quero rezar hoje pelas mães que estão grávidas, que defendam a vida de suas crianças. Quero rezar também pelas pessoas que estão fugindo da sua pátria, buscando vida, sobrevivência em outros lugares. Hoje continuamos a reflexão sobre as dores de Maria. Estamos na Semana da Paixão, véspera da Semana Santa. Com Nossa Senhora, nós queremos sensibilizar o nosso coração para o sofrimento que ela passou, que Jesus passou, que São José passou, e os sofrimentos, ser solidários aos sofrimentos do dia de hoje, principalmente daqueles que têm que sair de sua pátria e buscar sobrevivência, ou daquelas crianças que estão gemendo e chorando, lamentando a morte dentro do ventre da mãe, e pelos sofrimentos das mães que fazem um aborto. Por isso, a segunda dor é a fuga da Sagrada Família para o Egito.
A Bíblia fala no Mateus capítulo 2, versículos 13 a 21. Depois que os magos partiram, o anjo do Senhor apareceu em sonho a José e lhe disse: levante-se, pegue o menino e a mãe dele e fuja para o Egito. Fique lá até que eu avise, porque Herodes vai procurar o menino para matá-lo. José levantou-se de noite, pegou o menino e a mãe dele e partiu para o Egito. Aí ficou até a morte de Herodes, para se cumprir o que o Senhor havia dito por meio do profeta: do Egito chamei o meu filho. E na profecia de Jeremias dizia assim: por causa da morte, da matança das crianças de 2 anos para baixo, ouviu-se um grito em Ramá, choro e grande lamento. É Raquel que chora seus filhos e não quer ser consolada porque eles não existem mais. Santo Afonso Maria de Ligório, nesse livro das Glórias de Maria, ele reflete sobre as dores de Nossa Senhora. E no dia de hoje ele fala assim: Jesus e Maria passaram pelo mundo como fugitivos, e eles trazem uma lição para nós. Santo Afonso escreve: temos de viver na terra como peregrinos, sem apegos aos bens que o mundo nos oferece. Aprendamos de Jesus, de Maria e de José abraçar as cruzes de nossa vida, porque sem elas não podemos viver neste mundo. Imagine o sofrimento de Maria, de José, com a criança fugindo para o Egito, perigos da estrada, e lá no Egito passando pela pobreza, longe de sua pátria. E certamente Maria e José sentiram que as crianças que ficaram foram assassinadas. Então, a solidariedade de Nossa Senhora das Dores, de São José e do menino Jesus, para as pessoas que estão sendo assassinadas dentro do ventre da mãe, para as crianças que estão morrendo, às vezes de fome e falta de carinho, ou assassinadas pela violência. Solidariedade de Jesus, de Maria e de José às pessoas que estão fugindo da sua pátria, buscando sobrevivência, buscando vida. Nossa Senhora das Dores, Jesus sofredor, São José, sejam solidários. E vamos pedir a ela, como Santo Afonso: ó Maria, nem depois de teu filho ter sido imolado pelos homens que o perseguiram até a morte, cessaram esses ingratos de persegui-lo com seus pecados e de afligir-vos, ó Mãe Dolorosa. Eu mesmo, ó meu Deus, não tenho sido um desses ingratos? Ah, minha Mãe Docíssima, impetrai-me lágrimas para chorar tanta ingratidão. E pelas muitas dores que sofrestes na viagem para o Egito, assisti-me com auxílio na viagem que estou fazendo para a eternidade, a fim de que possa um dia amar convosco meu Salvador perseguido na pátria dos bem-aventurados. Amém. Cantemos a Mãe das Dores. Manda Ouvi nossos rogos.
junto com Nossa Senhora, vamos bendizer a Deus pelas maravilhas que lhe opera e que opere libertando as pessoas do sofrimento e da dor. Com Maria, a nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, sua fidelidade às promessas e sua misericórdia representam motivos de alegria. Senhora Aparecida, nossa querida mãe e padroeira, acabamos de louvar e adorar o vosso Filho Jesus presente na Santa Eucaristia. Nesse momento, nós nos unimos a vós em vosso hino de louvor e de agradecimento a Deus, por todas as graças que por vossa intercessão temos conseguido. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. A minha alma engrandece o Senhor e exulta meu espírito em Deus meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva, doravante as gerações, onde me chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O Poderoso fez em mim maravilhas e santo é seu nome. Seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada. Acolhe Israel, seu servidor, fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim. E agora a bênção da água, apresente sua água, que vai ser abençoada, que ela renove sua vida, que ela renove o seu compromisso para com Nossa Senhora Aparecida. Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de qualquer enfermidade. Vós nos prometestes a água que jorra para a vida eterna. E da água e do Espírito Santo nos fizestes nascer para a vida divina pelo batismo. Vós fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida para ser um grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre esta água a graça salvadora da vossa bênção, a fim de que possua a força divina para afastar os males e as doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo à vontade do Pai Celeste e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. Que esta água seja ainda um motivo de fé e confiança para as mães que esperam o nascimento de seus filhinhos, que elas alcancem a graça do Santo Batismo. Vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Você pode tomar dessa água que foi abençoada, pedindo a Deus, com intercessão de Nossa Senhora Aparecida, aquela graça que você precisa. E agora nós vamos voltar aqui o olhar para Nossa Senhora Aparecida. Estenda a sua mão e vamos fazer a nossa consagração
a Nossa Senhora. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos, dar-vos graças no céu, por toda a eternidade, assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Oração pela pátria. Ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Mãe das Dores, pela intercessão de São José, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, que é Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Permaneçam na paz do Senhor com a proteção materna de Nossa Senhora. Amém. Graças a Deus. E agora vamos dar uma salva de palmas bem bonita, Nossa Senhora. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Viva Cristo! Viva! Viva os romeiros de Nossa Senhora! Viva! Obrigado a você que rezou conosco, verdadeiro devoto de Maria, jamais se perde. Continue sintonizado na TV Aparecida, Portal A12, acompanhando a nossa programação. E você que está aqui no santuário, vamos cantar o nosso cântico final, depois as bênçãos para os objetos. Maria.